Tudo certo, pessoal? André Zanella por aqui, começando mais um Frente a Frente com o General. Inscreva-se aí no canal, toque o sininho para você não perder nenhum vídeo. E escreva aí quem você gostaria de ver aqui frente a frente com o General. Como é que você está, General? Bem, Zanella. Hoje temos um convidado que não se encontra material na internet. Então, exclusivo hoje o negócio. E vou citar só dois times que ele jogou. Barcelona e Sporting Lisboa. Tá bom para ti? Meu Deus do céu. Mais? Bem lembrado, tá? Essa vai ser a primeira entrevista dele, podcast que ele grava. Olha aí, ó. E ele me deu a palavra exclusivo. E falou. Tá aqui, Fábio Rockenbach, famoso Roca, meu amigão, meu parceiro. Prazer, cara. Obrigado por aceitar bater esse papo com a gente aí. Palavra é palavra, né? Tá bom demais. Já tava boa a resenha antes aqui? Já. Se nós imagina agora. Se nós ligasse as câmeras antes já aqui, já dava um podcast, um programa bacana. E longo, né? Longo. Dava longo, né? Porque ficou longo. Foi boa. E depois temos dois convidados que vão entrar aqui para participar com a gente. Só para acrescentar, né? Vamos lá, vamos com tudo. Aquela pergunta que não quer calar, você faz um churrasquinho em casa? Você pilota churrasqueira? Não? Depende dos dias. Depende do dia? É, mas quase sempre. Quase sempre? Uhum. Domingão? Nós trouxemos um assador aí então, né, Bolívar? Bárbara Ruiva, o que você trouxe pro homem? Pode, presta atenção, seleção brasileira, Barcelona, então sabe que a faixa de capitão é tua hoje. Não, hoje nós vamos ter surpresa depois durante o programa também, porque mais dois convidados, tem mais carne hoje então. Então vamos fazer a linguicinha do Bárbara Ruiva. Linguicinha de cordeiro, Roca. O Roca, boa. Merece uma picanha. Um short rib. Meu Deus, hoje estamos. E mais um brisket. Sim, mas esse convidado hoje que vem. É isso, mano. Os convidados que vieram aqui come demais, então. Mano, a pancada hoje vai ser forte. Coisa linda. Roca, me diz uma coisa. Quando você morava lá, quando você era jovem lá em Soledade, teu sonho era ser jogador de futebol ou tinha outros pensamentos na época? Sempre foi. Sempre foi? É, desde o começo, né? Então, acho que. Muita gente começou no salão, né? Eu jogava no salão em Passo Fundo e treinava com meu pai, né? Em Passo Fundo você jogava? Em Passo Fundo, na Semeata, em Caxeral. Mais ou menos, né? É, da 75, uma coisa assim. E treinava com meu pai, mas sempre buscando o campo. Só que o salão dá uma habilidade, dá uma visão diferente, né? Então foi sempre acrescentando, até a hora de chegar o momento mesmo. E como é que você chegou no Internacional? Como é que foi? Velho peneirão, né? Peneirão? É, no Campo B do Inter. Não foi ninguém que te levou, não, então? Não, não, não. Tinha os parceiros e tal, mas não tem aquele, como se diz, né? Sim, os padrinhos. Ah, o padrinho aquele. O padrinho não, tá ali. Não teve, não. É, o peneirão no Campo B do Inter, Bolívar sabe bem. Nossa. Aquele terrão ali. E na época quem tava assistindo do Juvenil era o Lisca. Lisca, eu fui pro Juvenil. Lisca. E no Júnior era o Guto. E os dois estavam assistindo. Guto Ferreira. Guto Ferreira. Então foi uma coisa meio rápida, assim, acho que uns 5 minutos de. 5, 7 minutos já me tiraram. Já viram. Já fiquei assustado. Falei, o que aconteceu? O que eu fiz? Coisa que eu fiz? Falei, meu Deus. Não, não, pode sair. Passou aqui já, pode se apresentar com o grupo à tarde. Que isso? Rapidinho. Então, foi uma assim. Coisa muito rápida. E todo mundo fala pra gente, Roca, todos que a gente entrevistou, tu é uma geração. Tem caras que surgiram também. Sobes, Diego, Diogo, Nilmar. Todos, quando a gente conversa. Os caras falam do Lisca. Quanto tempo você trabalhou com ele? Eu acho que, se eu não me engano, assim, no Juvenil, acho que foram uns 3 anos. Assim. Todo mundo elogia muito não, ele. Eu gosto muito dele. Um cara que, pra mim, entende muito futebol. Entende, tem a sua característica daquele cara que fala, e o cara agressivo, sim. O cara isso, mas é sempre Curtivo, buscando né? Em pró, entendeu? Diz que ele é muito inteligente, é, né? Meu? Então, dentro do vestiário, sempre foi isso. Então, eu peguei ele no Juvenil ali, praticamente ele... Até no começo também eu sou um pouco bruto de Soledade. Sim, sim. A gente teve uma discussão também, ele vai lembrar disso se ele escutar isso. Você já é jovenzinho, já não, já jovem, cara. já dá um treinador, já a gente já dá uma. Não é bem assim, calma. Não, não funciona assim. E depois ali foi tudo certo. Ele foi capitão dele também, então. O cara é muito inteligente mesmo. É, né? E essa peneira foi que idade? Essa peneira, lembra? Eu tava com 14, 13 para 14. 14 anos. E já 5, 6 anos. Não, já estourou. Eu já treinei contra o time principal do Juvenil. Fiz uns treinos, tanto chamavam de Soledade. Uhum. E depois já subi para o time principal do Juvenil. E mesmo no Juvenil, depois o Guto Ferreira mesmo me chamava para treinar no Júnior também. Já foi uma coisa... Então tu foi pulando etapas, né, pulando Roca? Etapas, é. E tu sabe que o Roca surge, na verdade, profissionalmente, quando começa a surgir o Ronaldinho no Grêmio. Que até tem um jogo...
Tem um jogo marcante que aí é onde aparece mais o destaque do Roca. Já teve um embate ali, né? Já. Com ele, porque na verdade era a função de os dois se batiam o tempo todo, né? Porque depois eu subi, né? Foi o primeiro contato que teve com ele ou não? Não, não. Foi, é, mais ou menos. Mas depois aí eu subi com o Zé Mário. Com o Zé Mário. Com o Zé Mário. Uhum. Aí a gente subiu. Daí começou aquele Copa João Velange de 2000, né? Uhum. Que foi. Mas antes também disso tinha. O Ronaldo tava ali, né? O Ronaldo tava ali e a gente fez um Grenal bonito lá no Beira Rio lá. Profissional. Infelizmente a gente perdeu, né? Mas faz o combate sim, que foi legal mesmo. E te super valorizou, né, Roca? É, aí eu subi um pouco de produção, até perdemos de 2-1, o Ronaldo fez 2 gols, Ronaldinho. No momento que eu saí, né? Tipo, mais ou menos como se diz, o homem era difícil de marcar, né? Mas sim. Tentava colar nele ali e eu acabei sendo expulso com o Anderson Lima, lateral direito. Anderson Lima, lateral direito, isso aí. Isso, a gente foi expulso, eu e ele junto ali, aí depois disso... O Ronaldinho acho que fez um gol de falta, se não me engano, e depois fez outro, acho. Imagina, cara. Tá surgindo o Ronaldinho do outro lado e por azar o cara cai na mesma função onde que tinha que marcar. Mas isso aí foi bem no início, né? Foi no começo. Foi no começo, né? No começo. Será? Como é que tu lidou com... Cara, você era muito jovem, né? E como é que... Quando chegou no profissional, como é que os caras te receberam? Como é que foi? Porque foi muito rápido a tua ascensão ali, né? Porque tu já chegou dando duro no treinador, então imagina. Mas eu sempre tive uma personalidade minha, né? Sim. Uhum. Personalidade de fazer o meu jogo, de entender o futebol ali, de saber o que fazer. Tu já tinha isso, né? Desde o começo. Então, por isso que as etapas foram passando rápido, entendeu? Daí quando eu cheguei no profissional já, o cara chega pianinho, né? Sim. E depois daí começa a vir, peguei ainda na época do Enciso ali, né? O volante não, também. E o Roca pega um Inter que tá muito tempo sem ganhar nada. É isso. Daí foi indo, cara. Bah, foi uma coisa muito, muito louca assim mesmo na minha carreira, assim, porque as etapas pularam. Claro. Então foi uma coisa muito rápida. E quem é tanto o cara... até a minha venda, né? Quem que é o cara no Inter que mais te ajudou quando tu subiu assim, Roca? O cara que tipo, vem cá, menino, senta do meu lado aqui. Mesmo tu tendo a tua personalidade, mas de repente tu na base tu olhava, puta, se eu subir o profi, eu vou, sabe, encostar nesse cara, daqui a pouco é um cara que pode me ajudar muito. Quem que tinha nos caras que era... A gente via muita gente, né, ali jogando, tanto é que a gente acompanhava o jogo ali, né? Direto. A gente treinava ali no campo C, no campo B, uhum, ali, e ficava acompanhando os caras treinando no campo A do Inter ali. Uhum. Então, a gente não pode deixar de falar do Clyde também, né? Um cara Clyde. Um Clyde que... Que é uma pessoa sempre, o Fabiano, o próprio Fabiano, Fabiano também. O Fabiano tá voando, né? Era só pegar a bola e botar pra ele lá e... Atropelava todo mundo. Me lembro que tu falou aquela vez. E ficava no quarto com o Enciso, né? Na concentração. Era uma puta de uma experiência então, também, né? Um cara que, pela trajetória dele, o cara se inspirava um pouco também, né? Seleção Paraguaia, e né? Daí, tudo ajuda, né? Tudo ajuda. Só o crescimento mesmo. Tu vê. E o mais difícil ele tinha. Porque às vezes passam muitos jogadores que tinham a qualidade que o Roca tinha... Mas não tinha a personalidade que tinha. É isso que eu ia falar, cara. Personalidade que ele tinha com pouca idade, né? Porque sobe muita gente. Quantos caras que tu pegou na base contigo ali? Muito bom. E eu peguei muitos caras bons, mas tipo, o que faltou pro cara pra vingar? E às vezes fica no meio do caminho. Fico. Porque às vezes falta, o cara sobe lá em cima pra treinar com os caras e se acomoda. Não. Tipo assim, fica quietinho. Fica na se dele. Tu não subir, como o Roca falou, personalidade, respeitando os caras, ok. Mas beleza. Eu digo assim, ó, no treino ali o bicho pega. Tem que respeitar, né? Exatamente. Respeitar, tem que respeitar. Exatamente. Então, mas tem que chegar e tem que fazer o teu. Porque eu acho que isso que pra mim sempre foi isso, entendeu? A personalidade de chegar, beleza, vou respeitar todo mundo, mas vou chegar, vou fazer a minha. Mas jogo é jogo. Jogo é jogo, não adianta. Tu chegou em posição. No juvenil tu fez a peneira em que posição? Volante, sempre foi volante. Sempre volante? Sempre volante. Não teve outra, não, sempre volante. Sempre volante. Mas tu fazia gol? Já treinava, mas chegava bastante, né? Chegava bastante, né? Tinha fôlego bom, né? Chegava bem na bola, batia bem na bola, né? E o fôlego físico... Foi adiantando um pouco durante a carreira ou não? Não. Sempre primeiro ou segundo volante. Sempre gostei de jogar de frente. De frente pros caras. É, de frente, pegar a bola de frente e armar a jogar. Nazul falava muito isso aí, né? Lembra? Sim. Ele queria jogar de frente. Passou a jogar de frente. Ele era 10, né? Nazul era 10. No início da carreira dele. Exatamente. E aí depois começou a preferir um ver o jogo de frente. O futebol, na verdade, ele foi assim. Muitos meias foram virando volante. Porque isso. Daí o cara tem qualidade e pega a bola de frente, né? Pra jogar. Exatamente. Aí tu imagina, o cara já tem um chute bom. O treinador, porra, esse cara pode jogar um pouquinho mais adiantado. E cansou de fazer gol. Com certeza. Chutando fora da área. Tanto que comparava o teu chute com o do Roberto Carlos. Isso, não era é. Isso? A comparação tinha sempre. Sempre tinha, né? Uhum. E me diz uma coisa, você jovem pra caramba, como é que foi a tua reação quando surgiu uma proposta do Barcelona? Como é que foi? Quando tu soube, pá, ó, Barcelona quer te levar, como é que foi? Tu lembra? Bom, no momento nem pensava, né?
Nem pensava assim, tá? Só queria jogar, subir, me firmar e... Nem imaginava e continuar, e continuar. Um exemplo assim, ah, pensamento lá para fora nem passava. A seleção veio antes disso ou não? Peguei toda a seleção de base, né? Primeiramente. Seleção de base, né? É, primeira a seleção de base peguei todas. Daí foi indo, foi indo, foi indo, foi indo. Aí quando eu subi, apareceu, acabou a João Avelange, 2000, né? Uhum. Daí apareceu a proposta do Barcelona. Como é que chegou para ti essa proposta? O cara chegou para ti? O cara chegou e falou, pô, tem uma proposta do Barcelona. Meu e Deus. Não sei o que. Cara, não tem como recusar, né? Não, vou Deus, falar o quê? Eu vou falar não pro Barcelona? Tu deve ter tomado um susto, não, caralho. Não, cara, toma, é verdade mesmo. Não, é verdade mesmo. É já para as coisas estão sendo os detalhes já. Eu falei, caramba. Cara, o que tu acha? Vou? Na hora. Vou, tá bom. Aonde que assina? Não, quero saber. Que não, é? Não. Dá o papel não aí. Quero saber quanto que é, não quero saber nada. Quero saber, vou, vamos embora. Verdade, como é que pode, né? É, né? Tanto é que depois teve... Como você diz, entre aspas, né? O torcedor ficou meio assim comigo, né? Do Inter mesmo, né? Sim. Porque eu joguei ainda, os caras queriam que eu não jogasse mais, depois que eu assinei, né? Uhum. Que não jogasse, tinha o gauchão ainda. Queriam que eu não jogasse o gauchão. Eu falei assim, não, vou jogar. Não, pode Sim. se machucar, não sei o que. Não, não, vamos jogar. Vamos jogar. E a torcida ficou meio assim comigo e tal, aquela desconfiança. Porque daí a torcida, de repente, achou que tu ia entrar com o corpo mole no gauchão para não se machucar. Mas ou tu não queria que eu fosse vendido também, né? É, claro. É, entendeu? Tava estourado. Isso, né? Mas na época, um exemplo assim, graças a Deus, foi bom para mim e foi bom para o Inter. O clube? É. Eu e o Lúcio saímos na hora. Imagina. Eu fui para o Barcelona e o Lúcio para o Leverkusen. Imagina. E o clube, tu imagina, o torcedor, ele fica chateado desse jeito, mas, cara, imagina para o clube essas duas vendas, cara. Imagina, tá louco. Mano. Foi por isso que o Inter, por isso que a gente fala a história aquela, a gente conversou com o Fernando Carvalho. Pavimentação. Ali começou, né? Ali começou, porque daí ali já pega um dinheiro pra sanar as dívidas que o clube pagar tinha. Os pagar Diz que o Roca falou, cansou de falar com os jogadores, falou assim, ó, ô meu, vai. Fala até hoje, vai Fabiano, embora. Né? Fala com o Fabiano. Fabiano. Ô, Fabiano, tem que ir mesmo. Fabiano falava assim, vai, vai. Pagar nosso pra pagar nosso salário aqui. Fabiano a resenha, né? Como é que não vai, cara? Os caras. Não, mas tem que ser. E quando chegou lá no Barcelona, tu se preparou para chegar lá? Tu pensou, bah, olha os caras que eu vou enfrentar? Foi bem diferente, né? Eu já sabia mais ou menos. Claro que é uma coisa do outro mundo, né? Imagina. E tinha um exemplo assim, que eles criaram a expectativa porque tinha se aposentado o Guardiola, né? Uhum. Daí chegava a ser o sucessor do Guardiola. Aí que já vem um peso grande também. Do Guardiola. Eu novo e teve aquele peso. Daí foi indo, cheguei. No começo a adaptação não foi muito fácil. A sorte que o cara que me levou mesmo, o treinador, o Rechak, gostava muito de mim e tal. E o primeiro ano foi indo, foi bom até. Foi bom, a gente soube entrosar lá. Só que os caras eram um fenômeno, né? Aí tu olhava os caras, assistia os caras na TV, que a gente que tá aqui, a gente olha. Quando tu chegou lá, tu já deu uma olhada. Falei assim, puta, vai estar lá o fulano, vai fulano, tá todos, fulano. Né? O que tinha? Iniesta, Kluivert, que tinha? O Iniesta tava subindo depois, tava no subindo, segundo né? ano. O Xavi era, né? O Xavi, o Cocu, o Kluivert, Heisinger, Fran de Boer, Puyol, o Puyol era novo ou o Puyol já era um cara que já tinha moral? O Puyol é mais velho que eu, né? Uhum. Então o Puyol já tinha uma moralzinha. Mas quem tava com moral era o Rivaldo, né? Rivaldo tava mandando, né? Rivaldo tava mandando. Fazia o que queria. Muito bom e me ajudou muito. Te recebeu bem lá. Mas daí te ajudou porque deu o técnico também... Gostava, também, daí, querendo é ou não. É que foi o técnico que me levou, né? Daí ajuda muito. Ajuda muito, tu, é. Porque daí ele já... Isso. É um cara já experiente, técnico, já mesmo sabe exemplo, que tu é não vai novo, bem, tá tu não começando, vai bem no jogo, então né? Ele vai isso. Te ajudando, faz a parte dele e quer te deixar mais tranquilo. Mas que era um holandês ou não? Não estou enganado. O qual? O técnico. Não, o espanhol mesmo. Espanhol. Carlos Rechak, é. Depois chegou... Foi ele que te quis levar. É. Depois chegou o holandês. Primeiro treino. conta pra nós o primeiro treino, Roca, que tu contou pra nós. A gente se divertiu aquele dia aqui. O teu primeiro treino que tu falou, veio o Puyol, veio os caras, e os caras não estão acostumados. Vai chegar um menino com 19? É 18 pra 19. E vai começar, e aqui tinha a característica de jogar os caras vindo, de botar o braço pra trás, proteger. E quando os caras começaram a chegar pra tentar roubar, o braço parava. E... Conta pra nós como é que foi isso aí. Daí foi, daí a gente volta naquela personalidade que a gente começou que a gente lá, falou no, lá no início. Entrevista, né? Uhum. Cheguei lá, pra mim é a mesma coisa. Pô, os caras são Barcelona e tal, mas fazer o quê? Tu chegou e foi pro coletivo já? Vou chegar foi, teve uma preparação começou, antes? Não, a gente começou os treinos mesmo. Os treinos foi. E essa resenha era num campo curto. Um campo curto, reduzido. Né? Daí que foi... o bicho pega o tempo todo. É, não, contato, né? O tempo todo. E não vamos longe, né? O Puyolzinho também não é... Não, cheiro, é, né? Exatamente. Tu já sabendo. É, já sabia mais ou menos a característica de cada um e cheguei. E foi no jogo assim, o Puyol veio, a gente deu uma chegada e tal, e ele ficou meio que...
largamos a mão um no outro ali e pegou e veio reto e me levantou e tal, eu já empurrei ele. E aí quando veio, já veio o Luiz Henrique. Aí o cara acostumado meio aqui no sul, meio brutalidade, né? Sim, claro. Aí a mão já pegou também. Luiz Henrique, hein, cara? O já... treinador da Espanha. Isso, treinador. Na Copa. Já foi e tal, e daí a gente se separou, o Rivaldo já veio também, deu o um negócio. Daí o cara falou, lembra aquela resenha que eu falei? Que tu falou. Só gurizada, ó. Todo mundo não dá, mas um por um dá. Um por um dá. Eu acho que dá. Mas depois, cara, vai, isso aí aconteceu, acho que foi até bom. Depois o respeito por mim ali foi... Claro! Todo o pessoal começou a ser meus... Os meus melhores amigos começou a ser o Luiz Henrique, o Puyol, o pessoal, os espanhóis, o Xavi. Começaram, opa, o guri... Esse aí dá pra contar. Esse guri não é... Esse dá pra contar com ele. Esse não, não dá pra trás, não. Esse não frouxa. É, então... Deu certo até, foi legal até. Que bom, cara. Foi bem bom. E tu sabe o que eu falo, Roca? Tu pegou, que nem tu pegou o Rivaldo lá, cara. E eu sou apaixonado por esse cara, pelo Nossa. Futebol dele. Mas é um cara que... Não usava muito, explorava a imagem dele, entendeu? Porque a gente pega a Copa depois que o Brasil ganha, beleza, o fenômeno foi o cara, mas, cara, isso, se tu pegar o Rivaldo jogou essa Copa... Eu acho que ele foi melhor até. E, eu ia falar, impressionante, mas ele não tinha essa mídia toda em cima dele. Queria aparecer, né? E essa época que tu jogou com ele, ele fazia chover. Mas era a mesma coisa. Tu chegar lá no cantinho quietão, dele, entrar, botar a chuteira dele, fazer o treino dele, tomar o banho e bora. É não mesmo, era muito cara. Da resenha assim, que nem a gente é, que nem né? a gente é, fica, isso, é. De ficar, quando vê, estão esperando nós lá fora do estádio, lá Sim. a gente demora uma hora. A gente fica na resenha, quer conversar. Não, ele sempre foi mais um cara fora de sério. Fora de sério, né? Fora de sério, o cara me ajudou muito lá e deu os conselhos, me falou quem é quem. Sim. Um exemplo, quem dá pra confiar, quem não dá, entendeu? Assim. Quem tu pode brincar, quem tu não pode brincar. Então, acho que isso quando um cara chega num clube, pô, um clube ajuda, desse tamanho... Ajuda demais. Meu Deus do céu. Te ajuda daí, muito, daí né? Foi indo. Mas a adaptação foi boa. Que bom, cara. Chegou a jogar um clássico ou não? Jogamos. Chegou a jogar ou não? Não, jogamos. Quem jogamos. Que tinha o Real Madrid naquela época, a Roca? Tu lembra ou não? Era os Galácticos lá, né? Era os Galácticos. É, né? Era bem pouquinho. Sabe, pô, é bem ruim lá. Era só tinha, Raul. Quem mais? Tinha... Zidane. Roberto Carlos. Baita jogador Zidane. Um cara que... Beckham já tava já ou não? Tava no segundo depois. Tava no segundo ano, é. Exatamente. Figo. Figo. Né, Figo. Mas eu... era, os caras era muito diferente. Era diferente, né, meu? E o nosso time numa construção, né? Sim. Porque foi, saiu muita Começou gente. A desmanchar, né? E a gente trouxe muita gente. Tanto o Giovani foi comigo também. O do Cruzeiro, o né? atacante. O atacante, é. Uhum. E nós estávamos em construção e o Real Madrid formato. Nossa, pronto. Eu só não me engano agora se a gente perdeu uma ou duas semifinais de Champions League para eles. Acho que duas. Gol do Raul. Sim. De empatar em casa, no Camp Nou. E no Bernabéu, perder pra eles. Nossa, que loucura. E como é que era tu jovem e é tipo assim, cara, tu tava 2 anos atrás, tava aqui, Porto Isso. Alegre, Soledade, claro. Entendeu? E daí você, de repente, você tá lá com 100 mil pessoas no Santiago Bernabéu, no Camp Nou, dava tempo de pensar nisso ou não? Não vou mentir que o cara é estranho, né? É estranho. Tu não tem como chegar, não senti nada. O cara sente. Só ele tá vestindo jogando a camiseta. Jogando com os caras que tu jogava no videogame. Jogar no videogame. E estando lá com todo o pessoal, toda a estrutura. Vendo tudo aquilo de perto. É muita... Mas, no mesmo tempo, aquela coisa que a gente falou, né? Chegar e fazer o meu futebol e... E eu acho que a minha carreira em todos os clubes que eu passei, assim, foi assim. Foi. Foi nessa... Nada de dar muita curva e sempre seguindo reto mesmo. É porque, na verdade, tu acaba depois dali, tu acaba sendo... Faz uma troca, Sporting e Barcelona, com o Quaresma. Isso. Que era um baita de um jogador também. Estava surgindo. Foi empréstimo, né? Daí. Por empréstimo, Isso. né? Depois, nesse segundo ano que eu falei, né? É que Sim. chegou o Van Gaal. Uhum. Chegou o Van Gaal e tem aquela coisa que se diz que ele não gosta muito de brasileiro. Que ele não brasileiro, gosta de brasileiro. Né? Tanto é que o primeiro cara para chegar para mim e falar que queria sair é o Rivaldo. Rivaldo, nossa. Chegou para mim e disse, não, com esse cara eu não fico, não. E ele deu essa declaração, né? Então, o Van Gaal. Não é eu que tô falando. Sim, é ele. Ele falou que não gostava do brasileiro. Sim. Daí foi indo, insistimos, eu falei, cara, apareceu um negócio do esporte pra mim ali, uma proposta boa e tal também, do empréstimo, com a troca do Quaresma. Uhum. Falei, não, vambora, vamos pra outro desafio. Aí cheguei lá bem. Aí foi, chegou bem pra caramba. Cheguei muito bem. Daí, já entrosado na Europa, né? Chega lá entrosado, o idioma já ajuda. Isso, português, né? Não claro. Tem aquela coisa toda, né? Aí foi muito bom.
E ali tu foi, tu jogou chegou à semifinal da UEFA. Da UEFA. Na final da UEFA. Que perde, que o Rock tava falando para nós, pro CSK, aquele do Wagner Love, Daniel Carvalho. Perdemos em casa ainda. Em casa. É, eu tive agora em Portugal também, que lá foi um... Torcedor lamenta muito, dá para sentir. Você comentava que você achava que o pessoal não ia te reconhecer lá. Pois é, cara, depois de 14 anos, voltei a Portugal, só que eu fiz uma história muito boa lá, né? Eu assisti uma entrevista que você deu lá pro próprio clube, né? A história que foi em Portugal lá foi muito bacana, cara. Os cara me adoram, assim, e adoram os brasileiros que fizeram alguma história lá também, entendeu? Então, tipo, não é meio como aqui um exemplo que eu vou falar, que às vezes tu sai de um clube e vai para outro, tu vai jogar de novo, o pessoal não dá aquela valorização, né? Os caras valorizam mesmo, isso eu acho muito importante, acho muito diferente do Brasil. E eu acho que o legal de tudo, o Roca foi com a família, com a esposa, com os filhos, para chegar lá. É diferente. E eu acho que é prazeroso, né? De os filhos olhar e falar assim, ó, vai jogar aqui. Né? E eu me lembro que nessa entrevista que tu falou, sim, o próprio Roca fala, para ver o tamanho que é isso aqui, o tamanho que o pai jogou, entendeu? E o filho teu nasceu lá, não sei. Nasceu, o mais velho nasceu lá. Então, mas eles não tinham dimensão ainda na época. Não. Ele era pequeno. Agora, tanto eles chegaram lá e falaram, nossa, é tudo isso mesmo. Não, é sim. É sim. Ah, mas que legal, tá, cara. Isso é legal, né? Não. Então, dá autoestima pro cara, né? Dá uma alegria, né? E no Barcelona, tu nunca pensou em te, de repente, em fazer que nem tu fez assim, cara? Uma visitar de lá? Ano que vem. É? Vai lá. Tá planejando isso. Estão planejando com os guris lá, aqueles, com a família toda. Tem que ir, cara. Eu acho que vou dar uma volta lá pra nós ver como é que tá a situação lá. Imagina, foi pra lá, super valorização, vendido bem pra caramba. Com certeza. Com certeza, como a gente falou agora aqui, os clubes europeus eles valorizam muito mais do que os clubes aqui do Brasil. Muito mais, muito. De lá. Não. E a gente tá falando do Barcelona, né? Como é que foi a tua saída do esporte? Daí tu foi pro Middlesbrough? Como é que foi? Mas eu fui vendido. Foi vendido daí? É, fui vendido. Chegou mesmo como 10 lá. Chegando lá no Middlesbrough, a gente jogou... Lembra que ele contou a história pra nós aqui? Que ele falou assim, ó, não, acho que a proposta vou alto. É. Né, que tu não, eu falei porque eu não queria sair do esporte. Sim. Tanto é que eu cheguei nessa entrevista que tu viu lá do esporte, eu não queria sair. Porque eu tava muito bem, com casa, com tudo. Bem adaptado. Bem adaptado, tranquilo. Bem tranquilo. Bem. Bem. Daí apareceu, na pré-temporada a gente fez um amistoso contra o Middlesbrough. Acho que foi 3-1, acho que eu fiz 2 gols. E na outra semana me falou, não, vou comprar esse cara. Porque eu tava no final da janela já da Europa. Nossa. E eu falei, cara, eu não quero sair. Deu, o empresário falou assim, não, tem uma proposta. Não, vamos ver essa proposta. É tanto. Ah, ó, eu não quero isso aí. Eu quero um pouquinho mais. Botei lá em cima para não, não ir. Para não ir. Aí descendo depois para ir treinar, ó, os caras aceitaram, bora. Nossa, o cara joga lá em cima pra não ir, o cara bora, vem. Bora. E outra coisa, é agora. O Jatinho já tá te esperando ali, porque é o último dia pra cima. Caramba. Que isso, cara. Aí o cara aceitou fazer o quê? Vambora. Na pré-temporada? É, depois começou o campeonato ali. Vambora. Falei, vambora. Quando abriu a janela. É. Falei, não. Vamos. O cara aceitou, não sabendo falar porcaria. Imagina, inglês, cara. Totalmente diferente. Totalmente diferente de novo pra mim. Cheguei lá, falei, ó. Não teve que retornar um pouco os primeiros jogos, né? Meio levezinho, não sei o quê. Claro. Mais brutalidade na Inglaterra, né? Falei, vamos retornar o gauchão, então. Ali já era mais uma característica. Isso. Que você já estava acostumado, claro. Né? Claro. Mas foi muito bem lá também. Os pessoal lá, para receber a gente, eles cuidam de tudo, né? Tradutor, sim, entrevistas, essas e coisas. E os caras te compararam lá, tua chegada com o Juninho Paulista. O que ele tinha feito antes, tinha mas eu feito, digo assim, né? É característica diferente, isso, né, Roca? Ele era mais um meio atacante. Foi o que eu falei pra eles, né? Uhum. Não, a característica é um pouco diferente. Não, mas tranquilo, isso aqui e tal. E outro mas clube. Tu tava com a 10 por ser a 10. Porque eles me deram mesmo. Eles te deram e queriam que você usasse isso, a 10, isso. Né? Porque tu tava na tua mesma posição. Isso, mas eu sempre volante, né? Volante. Nunca mudei, volante. Mas fez bastante gol lá também. Mas claro, chegando na frente, né? É que a característica lá na Inglaterra, tu sabe como é que é, né? Pressão, cara. Pressão. Dá pra ver, né, Bolinha? Marcar lá o tempo todo em cima. Em cima lá. Então o volante tá sempre marcando o volante. Roubando bola, tá lá em cima. Tu rouba em cima, às vezes já aparece pra chutar. É muito diferente. Às vezes os caras cobravam tu ia perder uma bola, os caras pediam pra botar a bola lá na lateral lá dos caras lá, pra gente pressionar lá na frente. Que loucura. Bota a bola pra lateral, porque os laterais vão bater, a gente tá mais perto do gol, é mais fácil a gente fazer gol. Pressionar lá. Vamos pressionar lá em cima. Não é aquela coisa de ficar esperando, né? Sim. É muito diferente. E tinha um centroavante lá que, não lembro o nome agora, mas esse cara fez muito sucesso lá com vocês. O brasileiro? Ele pegou a seleção. Afonso Alves. Afonso, esse cara aí. Mas eu cheguei com dois centroavantes lá, depois ele veio.
acho que na segunda temporada, terceira, não me lembro. Que dois atacantes que eram uns monstros nossos também, que é o Jacobu, uhum. o Heisenbike, da Holanda, e o Viduca, australiano. Então o nosso time, tipo o Middlesbrough, que era um time não tanto de nome, com um time bom, um time muito bom. Tanto nas temporadas que a gente ficou lá, a gente ficou, fomos para uma final da Europa, contra o Sevilla, que a gente perdeu, e a gente ficou no campeonato em quinto, cara. Em quinto para eles, quinto, nossa, sexto para eles é, querendo ou não, é um time que luta para não cair. Exatamente. Tanto é que quando eu saí de lá, uhum. o time deles caiu. Caiu. Não subiu mais. Que isso, cara. Que coisa legal. Né? E cara, os jogadores que tinha lá na época. O campeonato inglês ali. O campeonato inglês, né? O Chelsea, principalmente, era muito forte, né? Lampard. O John Liverpool, Terry, o Gerrard, no Liverpool. O Arsenal também tinha Henry. Esse cara aí pra mim. O Gerrard era no Liverpool. No Liverpool. É. Tinha muito. Rooney. É, Rooney. Tinha muito. Toda hora estava. Toda hora, exatamente. Toda hora estava no embate desses caras. Não, era tudo com esses caras. O tempo todo. É. E a vocês, eu não sei se na época era assim, mas lá o campo é muito próximo da torcida, né? Os outros, o esporte já era assim, não? Bom, tipo, a torcida é praticamente dentro do campo. É, né? A gente não. O cara levantar e botar a mão. Eu inaugurei ali junto o estádio de esporte, né? Na inauguração eu tava. Uhum. Tanto que o Cristiano Ronaldo foi vendido na inauguração. Que a gente jogou contra o Manchester United. Uhum. A gente venceu de 3-1, se eu não me engano. E na semana o Cristiano Ronaldo foi vendido. Foi vendido. Então a gente jogou junto no esporte ali também, entendeu? Ah, tu pegou ele o início dele? Desde o início. Ah, você jogou com ele? Isso. Quando eu cheguei, dele, ele estava no esporte. Ele estava no esporte. Tava. A gente jogou esse jogo na inauguração do José Alvalade, no estádio do esporte. Cristiano e eu jogamos junto. Então tu já viu, imagina, o Roca viu ele como ele chegou no Barcelona. Como tipo, o Roca já, tipo, do Barcelona, já vai pro esporte. Já sabia quem era. Já sabia quem era, claro. Pelos treinos, pelas coisas, né? Aham. E ele subindo também. Mas já sabia que o cara ia. Pelos treinos dele, já sabia que o cara ia ser um. Fenômeno. Isso aí que é. O cara é treino focado, isso e aquilo. Não. Mesma coisa no Barcelona. Voltamos um pouquinho. Sim. Porque o meu empresário que cuidava de mim lá também é o Horácio. Um cara de Rosário do Sul, da onde o Messi era. Que legal. Então a gente acabava meus treinos de manhã, a gente ia ver o Messi treinar de pequeno. O Messi? É, já era diferente demais. Imagina, meu. Não tem como. Vocês desciam pra ir lá dar uma olhada? Dá uma olhada no treino. E no campo B do... Os caras já falavam do Messi? Não, já. O cara fazia tudo que queria. Faziam chover. Não, muito, muito bom. Muito bom. Daí é. Esses caras, por isso que é uma boa, né? Esses caras, o cara viu tudo, viu crescer e tal. Imagina, cara. Ele só viu o Cristiano Ronaldo e o Messi. E o Messi. Os dois melhores. Saindo da base, praticamente. Dos últimos anos aí. É, dos últimos E o que eu gostei tempos. Mais foi depois o respeito, né? Na própria Champions League. Quando tu cruzou. Eu tava no Sport, quando cruzar com os caras, Um exemplo, tu vai pegar o Cristiano Ronaldo, tu vai pegar o Messi, são dois caras que vão pra cima sempre. Claro. Tipo, de chegar na frente do cara por respeito, vamos tocar pro lado. Tocar pro lado pra não ir. Pra não ir. Não, por respeito mesmo. Porque eu ajudei tanto o Messi lá, porque naquela época a gente chegava no Barcelona, a gente tinha que ser patrocinado pela Nike. Certo. E como era o mesmo empresário, o jogador tinha uma cota pra pegar na Nike. Daí ia na Nike, na loja da Nike, não pegava toda a cota. Daí levava o Messi. Já levei o Messi junto. Junto com o empresário, junto com o caralho, velho. Pega o que tu quiser. Olha aí. Que coisa. Que cara. E tu chegou a ter contato com ele, jovem? Não, depois não. Depois não, Rafa. Depois não, mas antes sim. Mas tipo, na base lá, tu chegou a conversar, sim, trocar uma ideia? Tem até uma foto aí, minha mulher tem uma foto no negócio, tava bem pitoquinho, e eu também, no Barcelona, tenho... Que da hora, reconheção. Esses dias eu mostrei pros meus filhos, puxa vida. Imagina. Que impressionante essa com o Cristiano Ronaldo também não sabia dessa não, parte. Sim. Legal, quando cara. Cheguei, ele guardou tava... alguma coisa, uma fotinha, alguma coisa ou não? Deve ter, cara, deve ter. Nossa, tem o time, né? Pô, é, jogar, não, tem o time junto. Com certeza, é fácil, foto, né? Assim. É. Mas depois eu peguei, joguei, fui pro Middlesbrough, ele tava no Manchester. Tu jogou contra eles dois depois? Claro, contra o Messi também, na Champions. E sempre respeito, trocar a camisa dele, tudo. Ele pegar, legal. Me dar a camisa, dar minha camisa pra ele. Então, da hora, velho. É uma coisa bem legal, cara. E a seleção pintou quando na tua vida ali, a principal? Seleção, a primeira foi a convocação para... Não vou lembrar a data, porque a data sim, cara sim, é meio complicada. Mas foi com o Leão mesmo. Com o Leão. Nas Copas das Confederações no Japão. Coreia e Japão, acho. Isso era 2001? Pode ser. 2001. É isso aí, praticamente. Pode ser, é. Então foi a primeira convocação que eu tive, na seleção principal, né? Uhum. Aí depois fui convocado para uma... Acho que eu estava em Portugal...
pelo Filipão, no eliminatório Filipão. De Copa do Mundo contra o Uruguai. E depois um amistoso pelo Parreira, que foi na Irlanda. Eu acho que eu estava em Portugal também. É, foi essas três convocações, os três treinadores que me convocaram para a principal. E tu tinha chance de ir para a Copa, né? Você estava ali. Tinha, era cotado e tal, mas tinha muita gente também, quem, né? Quem que eram os volantes daquela época ali, Rob? Tu lembra quem que eram os caras que meio que tu, de repente, concorria? É que ali naquela... É que depois naquela que o Filipão Gilberto ali Silva, foi... que ele levou, Emerson. Né? O Emerson, eu ia falar, tinha o Emerson, Isso aí. Eu ia falar isso, mas... Cleberson. Mas já tava meio fechado, né? Como se já, diz, né? E o Filipão, ele é assim já, ele né? Ele tem o grupo Fernando. Dele. Isso. Volante, Fernando. Tem um volante aqui também na lista. Meia, Alex, Everton, Jardel. Eu já tava meio fechado, então, mas as convocações é boa. Né? O cara sempre fica falando, claro, né? Imagina. O cara sempre quer o jogador brasileiro. Tá louco. Almeja sempre estar na seleção brasileira, né? Sim, com certeza. Então, mas foi momentos bons lá também. Bom. Vamos pro quadro? Vamos lá. Bola dentro e bola fora aqui no Frente a Frente com o General. Vamos lá, Roca. Bola dentro, um momento vários você tem na sua carreira, mas um momento especial que tu guarda com carinho. Tu falou tantos pra gente aí, mas de repente tem um que tu guarda com mais carinho. Bom, acho que as chegadas nos clubes mesmo e depois aquelas finais que eu perdi, né, cara? Então isso me guardou bastante. Então, tanto até hoje eu mostro meus filhos as medalhas ali de segundo lugar. Que é uma coisa que... Ele, da UEFA, da UEFA mesmo. Imagina, tá louco. Pena que a gente não ter ganho. E às vezes eles estão em casa, cara, é muito legal também, porque eles pegam e... Ô pai, bota os jogos aí. Os jogos. Bota aí pra nós ver no YouTube aí. Eu vou lá e coloco pra eles, é muito legal. Tá acho louco. Que esse momento marca a gente, né? Sim. Como jogador, como pessoa também. Claro. Então, ainda mais os filhos vendo, crescendo agora, querendo jogar bola também, querendo jogar futebol, então... Vendo esses momentos ali. E daí eles se empolgam também, né? Claro. E a gente se empolga também. Tá louco. Fala. Chega a arrepiar também. Porque a gente antes não parava pra olhar jogo, né? Pensava muito. Antes não parava pra olhar jogo. Não dava tempo também. Agora, né? Exatamente. Agora o cara consegue colocar isso, os filhos lá na TV pra olhar, pra assistir. Porque antes o cara queria o quê? Jogava ali pra casa, descansar fazer um churrasquinho. Uh-huh. Fazer um churrasquinho, tomar um negocinho. Claro, importante. Tomar uma sede, né? Uma aguinha, coisa boa. Inclusive, eu tava assistindo esses dias, eu ia te mandar uma mensagem, você tava num evento, acho. Botafogo e Palmeiras. Tava vendo. Agora tem o Premier Retro, acho, né? Uhum. Quando tem um jogo do Palmeiras e Inter, digamos, depois do jogo passa o... Sim. E antes três jogos. Antes também passa. Também? Uhum. Bem legal essa. É bacana isso aí, né? Parada. Até pro cara relembrar, torcedor relembrar também, né? Mas tu não mudou muito, Bolívar. Hã? Tu não mudou muito. Mas eu sou um cara elegante, né, cara? É elegante. Entendeu? É pra caralho. É um cara que me cuida, cara. Importante. E Roca? Eu não tenho nem o que falar esses momentos. Mas beleza, vamos segue. Deixar. E bola assim. Fora, de repente alguma coisa que tu te arrependeu, alguma coisa que tu fale assim, cara, de repente eu tomei essa decisão, mas... De repente, se eu fosse com a cabeça de hoje, claro, não tomaria. Ou de repente, não, Bolívar, não me arrependo de nada. Ou eu fiz alguma coisa dentro de um jogo que de repente eu me arrependi. Bom, acho que não, Bolívar. Não, não, né? Vou ter arrependimento, porque... E hoje, eu falo bastante dos jogadores mesmo que jogam aqui no Brasil. Uhum. Eu acho que eu tive a oportunidade, eu peguei e saí. E eu acho que muito jogador aqui no Brasil, no meu ponto de vista... tem as possibilidades, a oportunidade de sair e pensam assim, ah, vou esperar um pouco mais, vou jogar mais um ano, dois anos, esperar algum clube maior vir. Cara, eu acho que tu tem que arriscar. Claro, não vamos dar um exemplo que para mim foi o Barcelona, né? Claro, não, o teu é fora da curva. Aí não tem, mas eu acho que se tem oportunidade, tu vai, tu tenta lá. Depois, se não der certo, porque lá tu tá numa outra visão, né? Os caras estão te olhando lá direto. Centro do mundo, né? Então, tu vai e tenta. Não deu, tu volta. Sim. Tu volta. Faz mais um ano, faz mais dois anos, depois tu vai de novo. Eu acho que esse é o pensamento. Eu acho que eu não me arrependo de nada. Eu acho que teve a possibilidade de ir, fui. Foi. Então, tanto é que a minha carreira foi só no Brasil, Deus. Foi só no Inter e no Grêmio, né? Exatamente. Aqui no Brasil, né? E outra, agora ele tocou no assunto. É dos poucos que a gente conta na mão... que se a gente for falar, que representa Grêmio e Inter sem ter xingamentos. Com respeito. Qualquer lugar que vai. Aqui pode participar, que nem a gente vai em evento. Tu pode participar de evento de Grêmio, evento de Inter. Porque sempre representou bem os dois. Saiu muito precoce, na verdade, jovem, porque se destacou muito no Inter. E depois veio pro Grêmio e foi campeão. É o que as pessoas falam, né? Tipo, onde eu vou, posso estar, a gente vai junto, né? Exatamente. Tem o pessoal colorado, tem do Inter ali. O pessoal pensa, ah, que jogo aquele, lembra das coisas boas.
E no Grêmio também, né? Quando vim pro Grêmio também... Tu veio e ganhou também. Então, isso tudo ajuda. Claro. Tudo ajuda. Então, é de contar mesmo. O cara não sabe quantos, não, né? Tu tá exatamente, louco. Né? Que jogou isso, nos dois, assim. Isso é um motivo de orgulho, cara. É. Pega, ó, pega você, bem rapidinho, vou tentar pensar aqui. Ele, pega a Tinga, pega o Christian e acabou. Se a gente for falar dessas últimas décadas, assim, sim, que a gente tá passando agora... Não sei, anos 70, 80 se teve, mas eu digo assim... São poucos mesmo, né? Você, Tinga e o Christian. O Christian foi outro que fez gol no Inter, fez gol no Grêmio. É bem isso mesmo. Tinga ganhou no Grêmio e no Inter, você jogou no Inter, só não ficou porque proposta tentadora do Barcelona. Não tem como não ir. Não tem como não ir e depois vem pro Grêmio e é campeão. E é campeão. Isso é motivo de muito orgulho. Diz uma coisa, queria uma curiosidade. Quem que você convidou para tua festa de aniversário quando você estava no Barcelona, lá dos jogadores? Quem que ficou de fora? Lembra disso? Cara. Tem quem era um monte de gente lá. Quem que era teus parceiraços lá no... Que tu convidou. Tinha poucos, cara. Tinha poucos, assim, de convidar mesmo, assim. O Rivaldo, aquela timidez, foi ou não? Foi, foi. O homem não podia faltar, né? Não tem como, né? O rei de Barcelona. Imagina. É. Mas teve algum que você disse, eu não vou convidar? Não, cara, porque passou, eu sempre fui muito fechado, né? De boa. Tanto é que abriu uma opção pro Cione aqui, né? Sempre muito fechado, não sou muito de falar. Eu sempre gostei na minha carreira ser aparecer mais pelo que eu fazia, assim, dentro de campo, do que por fora, sabe? De querer aparecer, de querer fazer alguma coisa assim e tal. Então, nunca... Sempre fiquei um pouco de fora dos holofotes, assim. Tanto que no capitão, cara, tinha, pô, tu tem que dar entrevista lá. Sim. Sério mesmo? Não, tem que ir, tu é o capitão, como é que tu não vai? Então, vamos. Senão não ia, mano. Fala, vai tu lá. Vai outro falar. Vai lá, fala lá. Não ficar quietinho. Pior que é assim, cara. Tem jogadores que são assim mesmo. É, então você é uma coisa daí que você falou. Daí dentro do campo o cara se transforma, né? Isso é totalmente comprovado, porque não tem, cara. Não é, tem, tipo, não. Assim, você pode procurar, assim. Do Rock, muito internet, pouco. Assim, não, essa é a primeira polêmica. É a primeira, exclusiva, primeira a gente falou. Se procurar uma polêmica, digamos, não vai encontrar. Não tem. Não tem, não. É bem sempre foi uma carreira bem reservada mesmo. É, eu ia qual falar. Foi o teu melhor ano? Você lembra? Você tem ideia qual que você... Não, esse aqui foi o ano da minha carreira. Você tem em mente alguma coisa assim ou nem pensou? Ah, foi muito bem em Portugal, né? Portugal. Né? Depois que quando eu saí do Barcelona, eu fui para Portugal, ali naqueles anos, ali dois e meio, ali eu... Ali atropelou. De volante aí, fazer 8 a 10 gols, 12 gols. Brigando ali, né? Na artilharia. Isso aí é... Eu tive uma lesão também grave lá depois. Mas antes dessa lesão, você foi considerado, né? Não sei se é na primeira ou na segunda, o jogador mais valioso da Liga Portuguesa. Não sei se você tem noção disso. Dois anos foi. É isso aí. Tem o troféu lá em casa. Isso ainda, aí. A estátua lá. E uma curiosidade que a gente tem também, que a gente tem que falar, eu acho que... sem passaporte, né? Pra ir pra Inglaterra. Mas eu tava vendo que tu tem cidadania. Não tem nada. Não tem? Não. Hockenbach é alemão, mas não tem passaporte. Então, naquela época tinha que ter o passaporte ou tinha que ter tantas porcentagens de convocação para ser vendido para Inglaterra, isso aí. Daí o Middlesbrough me contratou naquela conversa que a gente falou, naquela resenha ali, só que eu não tinha passaporte. E daí como que eles fizeram? Pelos passes de bola, por passes. Sério, cara? O melhor jogador da Inglaterra de mais passe era o Makelele, do Chelsea. E eles compararam com meus passes e eu era mais que ele. Eu consegui o visto para jogar. O visto para poder. Visto de trabalho. Para conseguir jogar lá. Cara, que legal isso, cara. Passes corretos. Passes corretos. Então foi uma coisa diferente também. Tu vê que os caras acharam de repente uma brecha. Uma brecha para poder me contratar. Para poder contratar. Uhum. Como a gente vai contratar ele? Não, vamos fazer uma pesquisa. Claro, os caras deviam ter alguma brecha. Meu, dá para usar nisso aqui. E aceitar. Isso se chama de advogado bom. E advogado bom, exatamente. É isso. Isso. Vamos achar aqui. Ó. Vamos achar uma brecha para nós entrar. Vamos encaixar nesse aqui isso. Que eu meto aqui e vai dar certo. Que doideira, hein, cara? Que legal. Você jogou vários clássicos. Para ti, qual foi o mais... Qual que era o mais pegado? Qual que era o mais pressão? Sei lá. Qual que tinha o Real, tinha o Sporting, tinha o... Cara, Grenal é Grenal. Grenal não tem como não falar de Grenal. É adrenalina, não sei o quê. Até por ser aqui no Brasil, assim, no Sul, né? Então... Acho que não pode, tem que ficar em primeiro lugar. Aí depois a gente não pode deixar também Real, Barça e Real. Como né? É que é a torcida nesses clássicos? Eles fazem barulho como fazem aqui no Brasil? Fazem. É. Mas é mais com... Mais contido, né? É, mais com elegância, como se diz. Mais educado. É, mais educado, né? Não é tanto.
E também o cara não pode deixar também de falar que a gente está falando das mesmas, tipo, meio parecido, né? Uhum. E o Sport e Benfica. Benfica também, né? Benfica. O Porto fica um pouquinho, que é mais distante de Lisboa, né? Uhum. E mais Sport e Benfica também, os caras se concentravam muito, era isso e aquilo. Mas igual o Grenal, acho que é meio difícil. Não tem. É, não tem não. Você jogou com o Abel Ferreira? Joguei. Como é que era o homem? Jogando. Cara, ele é um bom jogador. Era bastante da resenha, força. Era quietão também. Não, era da resenha até. Mas. Ele era o quê? Lateral? Lateral direito. Lateral direito. Mas pegou seleção jogador, com o Filipão, inclusive. Muita força. Chegava sempre no fundo e tal. Mas nunca imaginava que ia ser um treinador assim. Imagina. Né? Do jeito... Um baita num treinador, né, meu? Não imaginava mesmo. Claro, tinha a personalidade dele, mas um cara com nós assim, fazia a resenha dele, jogava com nós, treinava e. Mas não de... Você imaginava que ele ia ser o treinador que ele é hoje? Não. Tanto que em Portugal, lá eu falei. Não, o cara, do jeito que ele conversava e tal, mas não imaginava que ia ser isso. Era um monstro, né, cara? É. Tá louco. Não imagina que o cara... se tornou, né? É. O cara é bem diferente. Roca, prova aí. Enquanto isso, Bolívar, enquanto ele prova, vamos fazer os surpresas da bola, pode ser? Linguicinha de cordeiro, primeiro por Roca, vamos fazer assim. Surpresas da bola, Bárbara. Vamos. Explica aí, Bárbara, o que é? Explica aí. É a linguicinha de cordeiro, né? Essa aqui. É do nosso parceiro da Primevo. Eleva a assinatura do Barba Ruiva. É feita na desossa de um borê, temperinho e feita a linguiça. Sem produto químico. Eu fui descobrir o que é borrego quando ele falava. Não sabia? Não sabia o que era borrego. Ah, que sabe. Não, por isso o Roca sabe. Quando o Barba falou agora, o Roca já sabe. Tu entendeu? Bem boa mesmo. Muito boa. Roca, aqui eu vou te mostrar uns vídeos. Tu vai assistir o vídeo, pode continuar comendo aí. Vai dar e depois tu. A gente já não almocei pensando nisso, né? A gente conversa. Acertou aí, então, Roca. Malandro. Uhum. Aperta o playzinho ali embaixo, aí tu vai escutar aí. Fala, general. Capitão pedindo permissão pra falar do Birubiru de Soledade. O famoso Rockenbach. Falar desse cara aí é fácil, Bolívar. O cara ia ter um perfil parecido com o meu e com o teu também, né? É um cara que é correto de palavra, cumpre aquilo que faz, um cara amigo. É, só quem conhece ele sabe como é que ele é. E vou contar uma história, ele não tinha casa aqui na praia. Ele, quando eu vinha pra praia, não gostava muito de vir pra praia, né, Biro? E aí nós convencemos ele a vir pra praia, e ele vinha com os guris dele, a família, a esposa, ficavam aqui em casa e nós tínhamos momentos maravilhosos juntos. E temos essa amizade até hoje, espero que dure pra sempre, tá bom? Bom programa pra vocês aí. Aperta o homem aí, Bolívar, pra ver se ele conta umas histórias lá de Portugal pra nós, tá bom? Um abração pra vocês dois aí, dois irmãos que eu encontrei aí depois de ter parado de jogar. Não jogamos junto e nem queria jogar contra nenhum, nem contra mim mesmo, nem contra o Birubiru, nem contra você, Bolívar. Eu ia passar bem longe desses três aí. Abração, bom programa pra vocês, Bolívar. Manda um abraço pra galera aí que tá fazendo um programa junto contigo aí. Tamo junto. Dinho, cangaceiro. Birubiru, da onde Birubiru, cara? Biro, cara. Biro? Era, Birubiru no começo, depois ficou Biro. Um apelido porque eu tinha, quando era novo, né, pequeno, tinha o cabelo comprido e o Birubiru do Corinthians. O Birubiru do Corinthians, estilo. Isso. É mesmo, cara. Então, ficou e foi Biro. E tanto meu pai hoje me chama de Biro, o pessoal lá, alguns lá me chamam de Biro ainda e ficou isso aí. As pessoas mais próximas todas chamam de Biro. Chamam de Biro, por causa do cabelo mesmo, deixava o cabelinho comprido, crespinho. Aham. Parecia Birubiru. Que isso, igual, cara. Coisa linda. Ah, bom demais. Aqui tem outro, Roca. Vai pegando aí a linguicinha pra tu comer aí, Roca, pra não te deixar com fome aí. Aqui é outro cara aí que tu conhece aqui. Aperta o play aí já. Vai. Fala, Bolívar, meu irmão. Tudo jóia? E hoje a gente vem falar de um cara muito especial, de um cara muito, muito simples e muito parecido comigo. É... Ainda mais pela tua simplicidade, pelo teu jeito simples de agir. Um cara que eu conheci em 2010, que já tinha uma história grande no futebol, já tinha rodado por vários times grandes, e um cara que me acolheu como irmão, e a gente tem uma amizade grande até hoje, que é o Fábio Rockenbach, um cara que jogou em Barcelona, Sporting, dentro de outros clubes, no Grêmio. Um cara que sempre foi referência pra mim. Então, só agradecer ao Rockenbach pela tua amizade, irmão, pela tua simplicidade, que a gente possa levar essa amizade pra sempre, irmão. Tamo junto, te amo. Compadre, você é o compadre. É, compadre é disso. Hã?
Você é um fenômeno, né? Você é uma resenha, né? É. Joga contigo de vez em quando? Joga, minha um dupla. Futebol aí? Minha dupla, né? Ah, é tua dupla? É. É mesmo, Roca? Hã? Isso aí é difícil de ganhar de nós, hein? É mesmo? Quando junta os dois? Pode escolher lá. Ó, aí outro. Peguei só a nata tua aí. Bolivão, André, Barba, um abraço para vocês. Sempre uma honra estar aqui participando do Frente a Frente com o General e para falar desse cara que é fantástico, né? É, eu lembro que tinha 19, 20 anos, saía de Osório de ônibus para ver o Inter ali, né? Final dos anos 90, início dos anos 2000. E aí, sempre tinha preliminar antes dos jogos, né? E aí a gente chegava muito cedo, 1:30 da tarde a gente já estava no Beira-Rio, e aí a gente assistia a preliminar do time júnior. Daqui a pouco tinha um camisa 8 que não parava de inverter bola, tô fatiando daqui, fatiando dali. Quem é esse cara? Quem é esse cara? Fábio Soledade. Eu digo, meu, pelo amor de Deus, o que, que os caras estão esperando para colocar esse homem no time titular do Inter? Isso joga demais! Fábio Rockenbach. E a minha previsão acabou se confirmando. Fábio logo subiu para o time de cima do Inter. Jogou muito pouco no Inter, porque foi vendido direto para o Barcelona. Eu sempre brinco com os meus amigos. Ele não precisou fazer escala no Paris Saint-Germain. Foi direto para o Barcelona. Grande Fábio, uma grande figura acima de tudo, né? Além de um craque, uma grande figura. E hoje, tô aqui, depois de assistir ele nos gramados. Quem diria, né? Ainda bato nele no futevôlei, Bolívar. Quero ver ele desmentir essa. Abraço, saúde para vocês. Que folgado, hein, cara? Vaguinha. Vaguinha. Esse é uma resenha, né? Declarou colorado agora, né? Mas esse sempre foi uma resenha. A gente joga futebol na quadra dele direto, né? Então. Ele é bom no futebol ou é só uma enganação? Ele tem um pezinho bom. Tem um pezinho bom. É, tem um pezinho bom que ele usa. Mas de ombro ele é curto, como é que é? Mas de ombro é bom. É que a bola tá ruim. Ah, a bola tá ruim. Ah, é? A bola tá murcha. Essa aqui? Sério? Mas tua bola não é boa, não. Você tá bom, então. É que o ombro é ruim mesmo. Legal, Vaguinho que nos cedeu o espaço, né? Com certeza. Pra gravação aqui. Quarto programa pra gravar. Quarto programa gravado com o Vaguinho, o cara que a gente tem um carinho muito grande, né? Vaguinho, obrigado, querido. Obrigado por ceder aqui pra estar falando com o Roca aí. Mas o Roca... desde o começo vamos começar a falar agora dessas reportagens, que é muito boa. Acho que vamos começar a falar com o cangaceiro lá nosso, né? O Dinho, né? O Dinho, cara. Só tenho que agradecer o Dinho também. O que ele falou ali é pura verdade mesmo. O Dinho é um paizão, né? É um paizão pra gente. E hoje eu tenho casa na praia ali, mas antigamente eu não tinha. Comecei a ir pra lá também e ficava na casa do Dinho. O Dinho me acolhia lá. A gente fazia aquele velho churrasco. Nossa. Dava umas risadas. Uhum. Então é só agradecer mesmo o Dinho aí. É um pai que a gente tem, uma pessoa que sempre dá um carinho muito grande pra gente. Que eu gosto muito, adoro. E sempre espero ele estar comigo assim e vai ficar guardado também. Legal, que bacana. O outro espera um pouquinho, né? O outro já sabe quem que é. É, o outro daqui a pouco, esse convidado ele vai entrar daqui a pouco. A gente se chama de louco, imagina só por quê. Meu Deus do céu. Um chama o outro de louco. Meu Deus. Pessoa também que aprendi a conhecer, aprendi a gostar de um jeito diferente depois do futebol, né? Uhum. Que quase toda semana estamos juntos. É um parceirão, é um amigo. E que também espero ficar muito tempo junto com ele aí, dando risada, tomando um negocinho junto. Que é bom. E ele sabe que ele pode contar comigo sempre também. Show de bola. Ô Zanella, a gente tem dois convidados especiais aí, Roca. Pode ser ou não? Posso convidar ou não? Agora? Agora. Vamos lá. Seleção do Sul, digamos. Né? Nós vamos fazer aqui uma seleção Grenal. Isso. Entendeu? Mas eu vou estar desparelho. Eu coloco o Roca porque o Roca representa os dois, né? É isso, tá certo. Comigo, então aí fica quem meio que parado. Quem vai cuidar pra sentar do teu lado? Quem que vai cuidar pra sentar do teu lado? Fica bom, a dúvida, né? Eu acho que por gerações, né? Vamos, né? Gerações. É isso aí. Eu vou chamar o meu amigo louco, Edilson. Louco. Meu irmão. Chega mais, Ed, meu compadre. Bora. Chega aí. Aí, ó, convite do... Meu Deus do céu. Aí, ó. Meu irmão. Vamos aí. Outro convidado, agora eu vou chamar também, como o Rock falou, por geração, né? Patrício. Pati, foi meu auxiliar, jogamos junto. Hã? Ah, tá tomando um... Chá. Suquinho da confusão? Suquinho da confusão? Hã? Importante. Obrigado pela...
Tu vê que nós estávamos aqui gravando com o Roca e chegam os dois caras, né? Patrício e Edilson, que são dois caras que marcaram épocas diferentes. Patrício... Os laterais, né? Os laterais, Roca. Nós estamos aqui mudando. É verdade. E eu também vou me colocar nessa aí. Não. Mas ainda bem que o Abel descobriu e me colocou para zaga, porque senão eu ia passar fome. Que seleção, hein, Bolívar? Ah, hoje tá lá. É frente a frente com o general, tá de respeito. Só no frente a frente mesmo, hein? Só no frente a frente. E deixa eu falar aqui uma para vocês. Vou falar e eu tenho que falar, porque o cara não pode contar só a vitória. Tem que contar a derrota também, né? Claro. Eu perco dois gauchões, cara. 2006 pro Patrício. Mas aí eu sempre coloco, eu perdi e ganhei uma Libertadores. E aí 2010 pro Roca e pro Edilson, perco e ganho Libertadores. Mas quantos gols você ganhou? Ganhei 6. Ah, tá bom, né? É, não, aí dá pra... Não, entendeu? É, não, aí dá. Aí dá. Se toda vez fosse assim, né, tu vê que eu sou tão besta, quando eu decidi os gols, eu falo assim, ó, vou perder. Porque daí ia ganhar um maior depois. Claro, eu não pensei nisso aí, ô Patrício. Tá, mas explica direito pros caras. Como que foi que tu ganhou de mim? Com dois empates. Não, só explica direito. Gilson, Roque, ele veio com essa conversa e, mas tu não ganhou nenhuma das partidas. Cara, ganhou um título. Como que foi os dois jogos? Empate, né? Empatamos em casa 0-0 e empatamos com 1-1. 1-1 no Beira-Rio. Levantamos a taça lá dentro, mas tranquilo. Aquele salve, não vale? Diferente de 2010? É, né, louco? Foi, né? Diferente de 2010. A gente ganhou 2-0 lá. Isso aí. Perderam de 1-0. E perderam 1-0, isso aí. Não é o seguinte, meu. Nós ganhamos o gauchão dos caras, meu. Eles tinham uma máquina. É, o nosso time era bom. É a mesma coisa de 2010 também. O time era muito bom, nosso time também. Barcelona Mundial. É, isso aí. De 2010. Vocês eram um cano, velho. É tipo assim, hoje, depois que aconteceu as coisas, a gente faz os negócios pensados. Tipo assim, pô, a gente ganhou a Copa do Brasil ali. Aí o Douglas falou, pô, Ed, vamos fazer o negócio da banheira de novo e tal, relembrar aquela foto, porque aquela foto ficou histórica. E aquela foto foi no gauchão de 2010. Aquela... E a gente nem esperava. O Moa, né? Marcar isso, o Moa, que fez. O Moa que cuidava todo o vestiário ali. Tipo, a gente foi pro jogo, aí viu que no final ali que a gente ia ganhar tal, o título. O Bolt encheu a banheira de cerveja e tal. E tava muito calor no dia, né, Rafa? Tava muito calor. Então a gente sai assim do campo acima, o calor, e claro, felicidade. Meu, o cara já mergulhou. E já largou tudo lá, a cerveja com tudo. Era né? Escola, era flama, era misturado. O que vinha, vinha. Tá louco. Deus o livre. Anza nelas, imagina. Mas sim, quanta história, é. Aquela foto, aquela imagem é... Ficou marcada, né? Não, meu. Ela é marcante, né? O Douglas tá aqui, ó. Atirado. E eu tô aqui embaixo, já pegando o olho, rapaz. E me fala uma coisa, rapaz. Eu sempre falo pros caras e eu falo que a geração nossa, mesmo o Patrício também, que acho que jogou, eu digo assim, e não é uma geração distante, cara. A gente parou de jogar há pouco tempo, cara. E a gente vê hoje... eu acho que pra mim, as pessoas sempre falam, pô, os caras não jogam como vocês, não sou... Eu acho que deve ser a mesma pergunta pra vocês. Tipo, os caras devem falar, cara, os caras não são a camisa, não jogam por amor à camisa e tal. Vocês veem diferença mesmo ou não? Tipo, a gente vai no jogo, a gente se encontra lá de vez em quando, na arena ali e tal. E o torcedor sempre pergunta pra gente, pô, mas você tem que voltar. Cara, é outra época, entendeu? O torcedor também tem que entender que é outra época. Sim. Futebol. Mudou muitas coisas o futebol. É, desde a preparação física, tudo, né, Moreira? E hoje, a gente, quando vestia a camisa, a gente pode falar com propriedade, a gente vestia a camisa do clube, independente do clube que era. Quando tu ia pro clube, tu vestia a camisa de verdade. Sim, diferente mesmo. E hoje, né, a gente enxerga muitas coisas aí, tem que falar isso que todo mundo enxerga. Sim. A gente enxerga muitas coisas aí, os caras parecem que entram em campo esperando terminar o contrato, já tem uma segurança boa, que o empresário já vai dar para um clube melhor. E não ganharam nada no clube. É que nem aquela história que eu e você falamos já, né? Ah, joguei no Grêmio, joguei no Inter. Não, passou. Jogou é quem deixou. Meu pai usa isso aí. É isso aí. Fez mais de 50 jogos no ano. Deixou uma marca, ganhou um título, entendeu? Então, por isso que o pessoal tem saudade e relembra da gente, assim, quando aí, né? O time tá meio mal. Ah, vocês têm que voltar. Por isso que os caras usam pra mim exatamente isso. Falta liderança hoje, falta personalidade, falta cara que dentro de campo tem imposição. Eu acho que a minha geração, eu sou um pouco mais novo que vocês. Jovem. Nem tanto, né? A minha geração foi a última, entendeu?
em questão de respeito. Pô, você nasceu numa época, o Patrício nasceu numa época, o Patrício é um pouco mais experiente que nós, que tinha muito respeito. Você também e aqui também, entendeu? Hierarquia e respeito. Claro. Hoje em dia, não tem mais isso. Mudou isso, né, Mel? Mudou, entendeu, cara? Eu acho que é bem isso. Eu acho que, sinceramente, eu não quero acreditar, mas eu acho que os empresários vão na cabeça do jogador e ele fala assim, meu, faz isso e não sei o quê. Porque não pode ser, entendeu, meu? Porque, tipo assim, ó, é um negócio tão louco. Poxa, o Patrício é da mesma posição que eu. Aonde eu vou, eu tento enaltecer o Patrício, porque claro. Meu, ele jogou no Grêmio, tem uma história no Grêmio, entendeu? Isso é o quê? Respeito. O Roca, a gente jogou junto um tempão atrás. Pô, por tudo que a gente conviveu juntos, por ele na época, ele já era um cara mais experiente, já tinha rodado com os grandes clubes, ele poderia chegar ali em mim assim, falar, pô, cagar pro moleque, entendeu, mano? A velha mas perna, não, né? Mas a velha perna. Roca, não, vai pegando, Roca. Vai pegando, vai ter gente fala e vai. Isso aí é picanha, galera. Ele me abraçou por quê? Vai com a mão, vai com a mão mesmo. Vai com a mão, grosseria. Vai com a mão. Ele me abraçou por quê? Porque eu vim de berço que tinha que ter respeito, entendeu, velho? Claro. Então eu chegava, bom dia, tal, o que precisa fazer? Pianinho. É, olha só, já chegava, sabe como era assim? Chegava assim, ó, bobinho? Não, já vou no bobinho. Claro, né, claro. Mais novo tem que não bobinho. Precisava mandar. Não. Não precisava mandar. O cara já ia lá e já fazia, ó, precisa de alguma coisa? Hoje em dia acabou, irmão. Mas hoje em dia não é nós que estamos falando isso aqui. Aonde a gente chega, as pessoas falam. Falam isso aí. Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa quando era vocês. De chegar lá, o pessoal já sabia, ô, o mais novo subiu, direto ali. Exatamente. Vai no bobinho, vai no meinho. Ô, vai pegar as bolas lá? Vai lá pegar as bolas. Hoje eu acho que não tem mais isso. Né? E tu vê que é o que o Roga falou. Esse respeito até ali com os caras, mas aí quando começava o treino... Aí é diferente. Entendeu? Não, aí já era diferente. Aí os caras respeitavam. Aí sim, melhor ainda. Tu entendeu? Os caras respeitavam, porque, pô, esse moleque tá subindo, mas o moleque é ponta firme. É isso, né, Patrício? O cara aguenta. Ah, e na nossa época, na minha época, sou um pouco mais antigo que você, mas jogamos junto, né, Boris? Sim. Você conta, né, na verdade. Uhum. E tu chegava e dava um conselho pros meninos, escutava? Escutava. Uhum. Ah, eu escutava e falava, valeu, tal. Hoje a gente encontra, os caras jogavam com a gente assim, valeu pelos conselhos e tal. Eles te agradecem. E hoje? Vai dar um conselho pro menino hoje pra ver. Faz lá, um joinha. É que é aquela coisa, né? Tipo assim, ó, imprensa é culpada, porque o cara joga um joguinho, mais ou menos, os caras tá já colocam em cima. Isso, de repente, sabe por que pode estar acontecendo também? Porque Grêmio e Inter não criam como criaram o Fábio Hockenbach, como criaram lá o Nilmar, como os do Grêmio lá também que lançaram. Então os caras estão carentes. Então qualquer menino que joga mais ou menos faz uma temporada, os caras querem tentar vender. Sobressai um pouquinho, o cara já tá... Um pouquinho, exatamente. O cara já acha que é craque. E outra coisa, não vamos longe, né? Os próprios salários, né? Nossa! Nossa, no juvenil, coisa. Olha o salário que era da nossa época, o juvenil. Meu Deus, cara. E agora, o que é? Tinha que ralar muito pra conquistar um salário. E outra, se o cara falasse, meu, vai subir profissional, vou te dar X. Não? Ok? Não, vamos? E o treinamento? Vamos. E o treinamento? Quando a gente falava que ia subir pro profissional pra disputar. Meu Deus, um treino coletivo, uma coisa? Dor na barriga. Suador. Suador e tal, meu. Ai. Até pra entrar no vestiário era ruim. Não, esperava os caras e tudo aqui. Hoje, e se eu tivesse ônibus pra ir a algum lugar treinar, esperava todo mundo sentar, cara. Quietinho, sobrasse um lugar, beleza. Ficar. É TikTok, pai, é TikTok. É dancinha, tá? Foi no ouvido, tava lá com ele. O que tu lembrou do ônibus, tu falou? Tu passou por alguma dessas de ônibus de entrar? Tava no ouvido. E ônibus aí tem muitas histórias, né, meu? Tá louco. O cara vai querer. Chegava assim, né? Pô, que eu tinha uma superstição também, né? Tu chegava no ônibus, tinha o teu lugar lá. Sim. O ônibus ia... O treino, né? Uh-huh. Chegava, tu olhava. Mas Chegava. Mas tinha mesmo. Ah, verdade, né? Ah, vou no treino, você tá aqui, nesse lugarzinho. Era aquele lugarzinho, os caras já falavam. Aí quando um juvenil vinha, chamado juvenil, sentava, né? O juvenil vinha, sentava no outro lugar, o colega falava, aí senta o fulano. Ele já levantava, sentava no outro lugar. Por respeito. Por respeito. Uh-huh. Muitas vezes chegava assim, só olhava assim pra ele assim, é teu lugar, ele já levantava. Já levantava. Já ia sentar em outro lugar. Hierarquia, né, meu? Você e é desse jeito, hierarquia. Cara. Ah, o Bolívar sabe, né? Um Bolívar é sabe. Assim, cara. Assim, né, mas hoje a gente vê isso porque nas categorias de base, eu acho que a gente não tá mais formando jogador. Né? Aquele, o
o raiz. Não é difícil, cara. Cara peladeiro, aquele cara que drible. É só você ver a nossa seleção hoje. A seleção é o nosso grande exemplo como está o futebol brasileiro. O Neymar tá sozinho, na verdade. Meu, tem um dia. Escuta essa, eu achei foda isso daí, cara. A gente em casa, tomando um vinho, uma coisa assim. E foi, eu acho que tava bem na época da Copa do Mundo. Aí o Kahneman falou assim pra mim: Gilson, o que você acha? Não, eu perguntei pra ele, falei assim: meu, Kahneman, o que você acha que, tipo assim, que tá faltando pra nossa seleção? Que eu vejo que tem alguma coisa errada, eu acho que foi na época que a gente levou 7-1. Aí ele falou assim, meu, ele pensou assim, meu, sabe o que é? Na antiga, entendeu? O cara ia pegar a seleção brasileira, era Márcio Santos, Júnior Baiano. Meu Deus do céu. Meu Deus. E tal, começou a falar, meu, os caras sentavam a porrada. De mão. Entendeu? E tipo assim, não tinha, os caras chegavam. E os caras não reclamavam, os caras que levavam. Hoje não. Tinha. Hoje em dia, os zagueiros priorizam o quê? A saída de jogar, bola, construção. Tempinho, entendeu? Não dão uma chegada no atacante, os atacantes sempre jogam cômodo. Não vai deixar de construir, mas quando tem que chegar, chega. A gente não tá aí o homem, entendeu? É, Roca? Tá aqui o homem, sabia jogar, mas... E quando dava pra... Era pra dar uma chegadinha, chegava. Claro. Não, cara. Eu era o bate quieto. O Dinho me fala. Tu sabe o que a gente falou antes do Dinho aqui? Ele fala que a fama ele levou. Mas ele falou assim: Bolívar, tu não tem noção, um goiano. O goiano é o que batia quietinho, dava a mão pro cara, levantava o cara. E nós não. Nós dava no cara e saía. Tu entendeu? Tu dava um carrinho, tu nem ia puxar o cara pela mão. O Dinho dava e ia no cara. O Dinho. Mas ele fala que, Bolívar, tu não tem noção que era o goiano. O goiano fazia umas 50 faltas. Eu sou meio doente, né? Eu ia na primeira, depois tu matava. E aqui era o contrário. Ele ia, e tu pegava, assim, já pegava cambaleando já. Sabe, meio... O cara já vinha meio torto. Era aquela foice do Barba Ruiva, velho. O machadão do Barba. Só bota a tábua ali do caixão ali e fecha, pronto. Aí não tinha como. Fechou? Imagina, cara. E era bem isso, né, velho? A gente não tá falando da qualidade técnica dos zagueiros. Não, tem que ter, cara. Se tem qualidade, claro. Mas tem que ser um pouco mais firme. Entendeu, tem que cara? Ser. Ser um pouco mais firme. Tu sabe o que eu falo, Ed? Eu e o Índio chegou uma época, Fabiano Heller também. Era outro que era técnico pra caramba. Mas eu digo assim, ó. Ele, quando precisava chegar, era aquilo, a chegada. O que se... Eu e o Índio era assim, chegava uma época. Os caras tinham tanto respeito, que nem o Hülkenberg tava falando na época da Inglaterra, os caras olhavam lá, pegavam, tocavam pro lado. Chegava o Campeonato Brasileiro, era assim. Sabe quando o cara habilidoso que ele vinha pra cima, é pra partir? Não vou ele ver. Olhava, ah, vou não, é o Hülkenbach, é o Bolívar, é o Edilson, é o Patrick, vou tocar pro lado. Vou fazer um dois. Exatamente. Uhum. Se é o outro, por isso que os caras vêm, não respeito. O Neymar foi assim. Com o Neymar, eu contei a história, o Neymar surgindo no Santos pra jogar no Beira-Rio aqui, um 3-3 no Beira-Rio. 3-0 pra nós no primeiro tempo. E aí o Índio já, tipo assim, ah, tomara que acabe esse jogo e tal. Meu, esse guri começou a pegar a bola e pedalar, pam, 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 pegava os nossos volantes, os lateral. E uma hora ele foi cruzar pro meio pra fazer essas pedaladas e parou o jogo assim, ele ficou parado perto, numa distância assim. E tu falou assim, ô meu, deixa eu te avisar uma coisa. Não vem com essas pedaladas pra esse lado, ou tu vai lá pela esquerda e pra direita. Ele olhou assim, ó, não, Bolívar. O Durval e o Dracena, que eram os dois zagueiros parceiros, meu juiz, já me avisou. Já deu. Se eu não quero me machucar, eu vou ficar pelos lados. Pode deixar, bem assim, filha da puta, cara, mas falou é, assim. Mas... E é? É o respeito. É o respeito, é o respeito, não é medo, é o respeito que o menino tinha, uhum. Cara. Sabe? Então era uma coisa que eu acho que hoje se falta. Se perdeu valores do respeito com o cara que já tá no clube, com o cara mais experiente. E eu acho que é por isso que o nosso time, a nossa seleção, ela anda desse jeito. Mas acho que o ensinamento vem lá de baixo. Uhum. Vem lá de baixo. É como se fosse você criar uma criança. Futebol é vem de baixo, a gente né? Sabe? Uhum. De eu acho que... Hoje os valores na televisão... É, não adianta. Mas é o que a gente fala, Edilson. Hoje em dia eu acho que... Não vamos longe. O próprio, vez, né? O próprio, hoje não dá mais. O próprio clube. De poder blindar isso aí. Dele fazer um negócio certo e tipo, não assim, ó. Pô, sei... Claro que os caras podem chegar e levar o guri, né? Mas chegar não... O salário de um guri juvenil júnior hoje é muito absurdo. Alto, cara. Isso aí é um erro. Eu acho muito erro. É um erro? Muito. E aí o salário e o contrato já é longo, porque já estão prevendo que ele vai dar certo. Para segurar. Ele já tem uma segurança de 5 anos. Esse moleque já tem uma segurança de 5 anos, 4, 5 anos de contrato. Para ele já é um...
E eu acho que ele relaxa, o jogador relaxa. Ele relaxa, não vou, já estou com um contrato exatamente, feito. Exatamente, já estou garantido. Já posso ajudar a minha família. Exatamente. Então, fica quietinho. Não, tá errado, porque o clube faz uma segurança. Isso. Ah, chegou, Vaguinha, vem ao lado do Zanella aí, Vaguinha. Chegou ali, ó, tá se escondendo. Vem ao lado do Zanella por dentro aí, na churrasqueira. Eu já te elogiei porque tu emprestou novamente o local pra gente. Está aqui Wagner Martins, Vaguinha. Meu parceiro, obrigado novamente. Olha o que eu montei aqui. Eu achava que ele era gremista. É brincadeira. Olha o que eu montei, ô Vaguinha, e esse time. Cara. Respeito, né? Pesado. Hã? Pesado. Isso aí, o boletim de ocorrência. Não. Eu ia falar esse time batia. O tornozelo do aqui do lado é cara. Esse boletim de ocorrência ali é. Se tivesse um camburão ali lá de fora, eu tava esperando. Vai todo mundo pro saco. O que tu falou agora há pouco? Né? Tu achava o quê? Que era gremista? É mesmo? Da outra quadra lá, você vê? Profissional, né, Edilson? É. Profissional? Trabalhava bem, claro. Claro. Tu deixou órfão na torcida do Grêmio. Contei aqui. Contou aqui no programa. Contei no programa de vocês aqui, que eu fiz toda a cobertura do título de 2017, cara. Dentro do vestiário dos caras, então... Isso não, é muito coisa, profissionalismo. Isso é uma coisa que eu me orgulho muito. Eu deixei de lado, pô, Patrício também, né? Lá em 2006, 2007, né, Patrício? Uma coisa que eu consegui deixar de lado, minha paixão pelo Inter, para trabalhar para uma profissão que botava comida na minha mesa. Simples, a matemática é simples. Entendeu? É como a gente jogar no Inter ou no Grêmio. Não, e assim... Vai jogar pela tua profissão. E assim, pô, grupo fantástico de 2017 do Grêmio, né? Grupo fantástico e tava ali fazendo meu trabalho. Né? Parabéns, galera, tal, casa. E você era muito bem respeitado por todos. Que bom saber. E viu, mas uma coisa, não sei se você olhando esses caras, não sei se saudade, aquela pegadinha assim, leve. Ah, né? Cara. É que o bicho pegava. Não, que ninguém aliviava, né? Que ninguém aliviava. Hoje em dia, tu vai... Se tu questiona isso como jornalista, ah, pois é, esse time tem que ter um pouco mais, tem que ter um cara pra dar uma chegada no meio, os caras te cancelam na hora, né? Sim. Hoje, meu Deus do céu, mandar dar uma chegada no meio campo... Deus o livre. Deus o livre. Mata uma jogada. Eu lembro várias histórias. O Celso falava. Lá no meio campo, tem que matar. Não, mesmo. E o Celso falava e as TV pegavam. Vai, isso aí era um cancelamento. Na época que não tinha rede social, já era complicado. Então, assim... Mas tinha qualidade também, né? Não, é o que nós estávamos falando, Roca. Tinha a hora da pegada e tinha a hora de botar no chão. Porque eu sempre falo, os caras falam, ah, Bolívar, tu não viu um vídeo teu lá batendo. Eu olho pra ele e falei assim, sim, mas tu não viu o meu que eu dou passe, que eu faço gol. Ou tu acha que eu joguei só dando porrada? Gol de cabeça, isso aí não. Eu joguei só dando porrada. Não? Joguei quando tinha que jogar, jogava. Todo mundo fala isso, né? Todo mundo fala. Só vê o... Só o ruim. O carniceiro ali. Só o carniceiro. Só o carniceiro. Só vê a fase marcante. Os passes, lançamento, gol, essas coisas, tu não vê assistência, não vê nada. Não vê que o cara jogou de 38 rodadas no brasileiro, o cara jogou 33, 34. Eu acho que isso aqui é uma coisa que... Aqui era assim, aí era assim, você e eu não gostava de ficar de fora. Mas aquele vizinho na cabeça do Minas Azul, aquilo não foi de propósito, né? Não, sem querer. Foi sem querer. Eu sabia, já sei. Não é, Wagner? Mas sem querer, não, Wagner. Tu lembra? O Fábio não. Foi o Fábio que deu? Foi o Fábio. Eu lembro, mas o Fábio não era maldoso. Ele pulou e sem querer pegou a cabeça do Minas Azul. O Minas Azul deu uma chegada. Deu um carrinho. Ele pulou a cabeça na sala. Não, ele pulou na sala dele. Exatamente, Mas, Bolívar, o Fábio, e eu sempre falo para ele isso. A base, categoria de base, vou falar do Inter, tá? Porque o Grêmio formou muita gente nos últimos anos. Categoria de base do Inter não forma um cara nem parecido com o Inter. Tu entendeu? Sim. E é isso que eu falo. A base, a gente vê aí, né, promessas. Time de cima vai ter 40% de jogador da base. Primeiro que não vai conseguir. Não. E segundo, não vai conseguir porque não tem. Não tem. Não tem. A categoria de base do Internacional, cara, vamos lá, 10 anos. Há 10 anos. No mínimo. Tá, vamos lá. Eu conto aqui na minha mão, tá? Alisson. Fred. Sim. Que veio um pouquinho mais tarde, porque o Fred veio do Atlético Mineiro.
Isso nós estamos falando do quê? 2000 e... Não, estou falando de 2010 para cá. Tyson. O Tyson já não. Já, o Tyson já é outra leva. O Tyson é campeão da Libertadores em 2010. Estou falando de 2010 para cá. Né? Não, depois é isso, Tyson, né? Depois dessa leva do Tyson ou do Sandro, quem é que tem? Não tem. É difícil, cara. Não tem. Cara, não tem. Eu brigo com ele, porque ele defende o Johnny. Eu brigo com ele no, no nosso, nas nossas resenhas. Ele acha que o Johnny é bom jogador. Eu não acho um jogador. Acho bom jogador. Pois é. Uhum. Sabe ele... quando que ele... Sabe, se tu tá no Inter hoje, sabe quando que o Johnny ia jogar? Nunca! Ah, mas é outra, é outra geração. Mas é isso. Você vai ver a seleção brasileira, entendeu, velho? Não. Se pegar hoje, assim, ó, Hockenbach, tu vai lá e vai botar não, cinco não, sim. Vai jogar? Vai jogar. Jogar. Ah, tudo, mas tudo bem, Edilson. Hoje. Mas vamos pegar aqui, vamos pegar o Grêmio. O Grêmio formou aqui, Jailson. O Grêmio formou o Arthur, que gerou receita pro clube. Sim. Entendeu? Cebolinha. Sem falar Cebolinha, Pepe, que Mateus, daí a homem de também. Também de fora, né? Mas... Também, então que cresceu assim, ali também, né? Eu sempre falo, cara, eu queria ver. Eu quero ver no Inter. Jogadores como Fábio Hockenbach, Daniel Carvalho, uhum. Nilmar. Não, aí. Entendeu? Pô, eu pedi muito, Ah, tá, não. Ah, sim, esses aí são extra classe. Pô, então fecha a base. Não tem como. Então fecha, vai gastar quantos milhões por temporada pra não formar ninguém? Alguma coisa tá errada. Alguma coisa tá errada. Sabe o que eu sinto falta no futebol brasileiro, cara? É aquele cara, o 10. A gente não tem mais 10 no Acabou. Clube. Acabou. Não tem mais 10. Jogaram com ele, com o Douglas, não, e todo mundo fala aí. Não tem mais o 10 no clube, cara. É, o Inter hoje não tem o 10. O Grêmio hoje não tem o 10. É, o Inter tá no Patrick, né? Que tá, tá numa fase boa, Patrick, tá numa fase boa. Já tá quase saindo também, né? Uhum. Tá quase indo, mas quem vem assim... Baita jogador. Não tem mais. O Patrick baita. Não tem mais. Formando não tem. Tá muito bem. Mas o Grêmio não tem o 10, cara. Hoje em dia, falar. Estamos falando do Alan Patrick e o Ganso no Fluminense ali. É? Qual outro 10 que a gente tem aí? Que melhorou por causa do Fernando Diniz. Que arrumou um esquema que deixa. O Palmeiras tem o Veiga. Que pra mim tinha que ser titular da seleção. Que o Ganso deu uma baixada, né? Baixou um pouquinho pra receber a bola mais de frente. Né? Não é aquele 10 que recebe de costas. Exatamente. No nosso tempo. Que tinha o Douglas, o cara pegava o volante, ali, o Edilson lateral, não pegava a bola, enfiava nele, botava e girava. Você já é o tempo do Douglas, já é o tempo do Zinho. Mas nós, nós jogamos no Botafogo com o Seedorf. Ele queria marcar do receber a bola de costa. Tinha que dar nele. Tinha que dar, ele queria nele. Ele queria nele a bola. Eu não vou citar nomes ainda, né? Tipo assim, pô, esses dias, um tempo atrás, a gente parou de jogar, tava num clube menor. O lateral, o meia é o quê? O meia é o cérebro do time. Então o meia sempre tem que ser treinado para receber bola. Passe forte. De costa. De costa. De costa. Claro. E eu ponto, entre linha, tubo. Ele, tubo. O cara olha pra mim e falou assim... Ele passa alemão? É. Aham, é isso aí? Tá louco? Tô marcado. Eu falei assim, meu filho, deixa eu te falar um negócio. Tu é meio. Quanto quer receber? É por isso que tu recebe a 10 do time, entendeu, velho? Se não... Quer o quê? Se não, tu fica lá na minha, lá. Troca comigo. Se eu me lá. Então você, por isso. Imaginando o time hoje, só falando o time menor, eu fiquei imaginando. É, eu já vi. Tá louco, eu já vi só. Cara, é. Tá, mas é assim mesmo, cara. Cara, o cara acostuma com esse passe, né? É. Não adianta, cara. Hoje em dia, se não tem esse passe, já não, é. Ainda mais que esse campo, né? Que tá bom também. Que baita resenha, Zanella. É isso, pai. Vamos pro... Uma carninha aqui, feliz. Tá comendo? Né? É? Só escutando, eu tô vendo? Tá escutando? Eu queria aqui, antes de tu chamar o Momento Barba Ruiva, porque como é mais convidados, pra gente depois, quando entrar o Momento Barba Ruiva, a gente ficar comendo aqui e finalizar. Com certeza. Agradecer o Vaguinha pelo espaço novamente, por participar com a gente. Sempre disponível pra tudo. Em breve, o novo Bago de Esportes. Olha aí. Ó, pode falar, ô Vaguinho. Pode ir. Aproveita o espaço. Vou reservar um cantinho só pro frente a frente. Aí geral. Foi gigante. Entendeu? Aí sim. Próximo aqui, né, Vaguinho? Agora foi gigante. Deu aula agora. Boa. Ó, o nosso lugar, né? Sertório, com o Sarmento Parata aqui em Porto Alegre, na frente da Império da Zona Norte. Boa. Ô, Bolo, perfeito. Só cortando você dentro disso, né? Você nos convidou, eu, Patrício. Para o podcast do nosso irmão aqui, claro. O Roca. Roca, eu já falei no vídeo ali, o irmão só que eu tenho na vida. Mas falando de qualidade técnica, esses dias eu estava em casa assim, pensando assim, meu, no meio campo assim, se eu montasse uma seleção, quem eu colocaria? E entra dois caras do Grêmio, ele e Maico. Nossa, ele do Maico. Dois jogos do Grêmio, junto. Meu Deus do céu,
Monstro. Ele que marcava mais, mas tinha uma puta qualidade para jogar, de passe, chute. E o Maicon mais de qualidade para sair para jogo. Meu Deus do céu. E depois a gente botava um negocinho um pouquinho mais... À frente? Um pouquinho mais à frente e o Douglas. E outra, nós estamos falando dois caras, o Maicon é alto. As pessoas dizem, olha, o Roca tem um 8-5. 8-1. Um 8-1 e o Maicon 8-5. Esses dois volantes com, qualidade, tu imagina? E a gente teria nesse time ideal do Edilson dois jogadores que tomam porrada do Vaga no futebol. É mesmo? Não, para isso aí. É brincadeira. Pergunta pro Maicon. Você vai fazer frente a frente com o Maicon? Ele só tá podendo. Pergunta pro Maicon. Acho que ele tá dando desconto da quadra pra vocês. Só pode. Você arrependeu de ter aceitado. Não, faz foto. Olha o nível da competitividade do rapaz. Eu voltando de cirurgia de hérnia, nariz, não sei o que, voltei a jogar com eles aqui. Aí, na brincadeira, tá ele e o Dinho. Uhum. Tu e quem? Eu e o Edu, nosso parceiro, grande Edu. Cavalo. Uhum. Para me carregar. Meu, eu voltando, uma aliviada. Voltando agora, seis meses jogar e tal. Eu não tenho ideia o que é o saque desse cara aqui, o Dudinho. Ah, o Dudinho? O Dudinho eu sei. O Dudinho vai assim, ver. O Dudinho bate assim, ó. O Dudinho atira a bola, sai pra ele no buraco e ele vai sacar. Ele vai assim, bum. Quase me mataram. Quase que eu voltei pro hospital. vamos sacar um no cara aqui, pelo amor de Deus. O jogo inteiro, meu. Ah, mas é no mais fraco, você valendo ainda, né, valeu? O quê? Valendo uma coisinha? Valendo a quadra e um Gatorade? Não entra em quadra se não tem. Imagina se vale 20 pulos. Imagina só. Vai, tu te colher. Imagina se vale 20 pulos. Vai. Olha a minha seleção, meu. A última vez que nós viemos aqui, ele tinha tirado o siso. Os dois, hein? Os dois. Tem que recuperar. Tem que recuperar, porque nada. No outro dia ele tava aí jogando. Eu falei assim, meu Deus do céu. Aí tá, daqui a pouco ele dá um sangue aqui. Não, fazer um pouquinho aqui. Um sai no sangue, não dá. Jogando. Era que nem cabeça e a bola do lixo, meu amigo. Nós gravamos aqui com o Vaguinho e com o Fabiano. Eles jogaram, acho que 5 horas a fio, cara. Não para morrendo. É doente. A fio. É uma loucura. Isso é uma loucura. Ed, obrigado, meu compadre. Tá por essa participação com a gente aí, brigadão, meu. Show de bola. Não preciso te, falar. General, diferente. Esse é diferente. Um pouquinho da resenha só, né? Debate diferente. Pati, obrigado, irmão. Obrigado mais uma vez. De coração, obrigado aí por participar com nós. Tá sempre bonito, fortinho, né? Ele tá... Hã? Elegante. Tá sempre elegante, tá? Hã? Pegar a fórmula dele, velho. Cara, não sei se... Que roça que eu trabalhei aqui. Que sol que eu peguei diferente do dele. Que produto é esse? O sol dele não é o mesmo, cara. Se não fosse mau caráter, eu ia dizer que ele tá melhor agora do que ele. Tá melhor. Bem melhor. Tá bom. Se eu fosse nada. Irmão, obrigado, Roca. Beijo. Coração. Junto, né? Meu Deus, baita programa. E muito feliz porque a gente é o primeiro a gravar com ele. É, isso é verdade. É exclusivo. A pegar esse homem. Eu sei quantas vezes que eu fui já pra trás dele, velho. Tem que fazer uma armadilha. Mas também tem o seguinte. Armadilha foi eu. Eu ia falar. Quais eram as opções que ele tinha? Ir no assado com o Duda pra comer uma carne mal passada, crua. Ou comer um assado no bar, aí ele ia no bar. Aí sim. Aí eu tenho qual é a tua dúvida? É isso aí. Já avisa, Bolívar, que não adianta os outros podcasts convidar, é só aqui. Exclusivo. Rock é exclusivo. Obrigado, tá, Rock? De coração. Tamo junto. Obrigado mesmo, por tá? Tudo mesmo. Galera, isso aí, Zanella. Vamos agora. Momento barba ruiva. Momento barba. Galera, aproveita. Antes do momento barba ruiva, se inscreva no nosso canal lá, ative o sininho, deixe seu comentário. Não percam esse momento aqui tão especial com muitas resenhas. Primeiramente com o Fábio Rockenbach e logo depois, na sequência, complementando Edilson e Patrício, dois fenômenos, dois caras que eu tenho admiração e carinho. E agora, momento... Por mim, seguir a tarde toda, mas tudo bem. Barba Ruiva, olha o que o homem vai servir pra nós aí. Enquanto descansa o short, como dá pra subir pro... Ah, é verdade. Descansar, tem que descansar a carne, entendeu? Tem que descansar, ela descansa um pouquinho. Aí, porra, como vocês já ganharam e são participantes... Obrigado, a tábua aí, lá, é pra... Isso, hein? Olha o outro lado aí, Roca. Entendeu? Entendeu? Olha aí, coisa linda. Esquece ele. Oh, tá lá em Soledade, quando for na praia, vai deixar ela na praia. Não, essa... Não, ela é boa. Tava boa. A toalha do Barba Ruiva. Toalhinha do Barba Ruiva. Botar no homem quando vai ter churrasquinha.
Nossa, aí. Sério, aí, pô? Faz um negócio. Eu limpei a boca dela dizendo. Não, tu limpou na outra, eu cuidei. Aí. E agora, a Isanela aí. Faca da Patrão Facas. Uma faca artesanal para churrasco forjada, 8 polegadas, é um mexido. Aí sim. Coisa linda, hein? Será que dá para dar uma brincada ou não? Dá para dar uma chairada, né? Dá, né? É fenômeno. Vai precisar, mano. Não vai nada. Você vamos já lá vem... agora, ô Barba. Faz essa. Mais um kit o salzinho. Vai ter que isso, pai. Esse kit aí não ganhei. Não ganhou? Não, esse kit aí deu aqui no cara, eu trouxe. Opa. Pra você e pro Edilson. Aí, ó, pronto, entendeu? Sorte que eu vim de caminhonete. Sorte que eu vim de caminhonete, pai. Entendeu? Pra levar o sorvete de tudo, claro. Ali tem o sal com receita exclusiva, o sal com chimichurri e o sal de padeira tradicional. Descansou a carne, Barba? Isso aí ou não? Vamos lá. Tu sabe cortar? Não, sabe cortar. Olha a faca do homem. Habilidade. Olha a faca do homem. É que aqui ficou meio fora de mão pra mim, tá? Ó. Fica tranquilo, é, Barba. Não, desculpa, não, não tem desculpa. Que isso, nós habilidade, ó. Habilidade. Nós arrumamos. Que isso, hein? Meu Deus do céu. O Rockerbike fala que é o Ragnar. O Ragnar. Ragnar. Aqui também é o. Oi? O Vikings, né? Vikings, é. É, aquele Itália aí. Vicky. Roca, vai. Meu Deus do céu, cara. Tá montado. Prova aí, Roca, vai, vai. Sempre vai, espera, né? Edilson. Ah, o corte e depois. Faz um favor. Nossa. Vamos ver. Finalizar a Zanella. Pode você aí dar aquele coisa o último toque, aquele Zanella. Cruzado, inscreva-se no canal aí, toca o sininho para você não perder nenhum vídeo. Escreve nos comentários quem que você gostaria de ver aqui frente a frente com o general. Faquinha, compartilha aí, o programa. Manda pra galera, porque esse aqui foi espetacular e exclusivo, né, Bolívar? Galera, grande abraço aí. Valeu. Tamo junto. Valeu, galera. Valeu.